pegar a lateral dele aqui. Pode filmar dentro? Pode filmar dentro aqui? Pode? Aqui, gente, estamos dentro do Ancai aqui, ó. Exclusividade do canal LAC TV. Viemos fazer as imagens aqui. Olha que lindo esse carro. E o painel dele, bonito o painel, hein? Totalmente elétrico, micrão. Micrão, só que esse aqui, o pneu dele não é 275. O pneu desse aqui já é 275. Painel, teto, quilometragem que não exige SP Trans, tem câmera. Olha o painel dele como é que é. Tem um posto de motor separado. Agora vamos ver dentro. Nossa, que bonitinho esse carro da Ancai, hein? Olha! Muito bonito esse carro da Ancai. Estamos vendo aqui a poltrona dele. Uma poltrona semelhante aos carros da Ancai, né? Que é as poltronas fininhas. E esse Ancai aqui é um micrão. Aqui a traseira dele, ele não tem aquele vidro traseiro. Ele tem só a porta no fundo do balanço aqui, ó. O retrovisor interno, totalmente dotado de câmera. Aqui de trás para frente, ó, tem um degrauzinho no meio do carro onde fica o trem de força. As poltronas são todas com um posto de braço móvel. Aqui a campainha dele, ó. Solicitação de parada, tem um negócio de segurar a haste. E aqui esse carro é bonito, esse carro, gostei, viu? Já que ele tem poucos lugares, ele é padrão SP Trans, cara. Padrão SP Trans, ficou muito lindo esse carro. Olha o painel dele, muito lindo ficou. Olha ele aí, ó, mais um. Mais um micrão. Estamos aqui no Pátio 47, onde vai ter um evento desses micrão. A LAC TV foi convidado. Está fazendo as imagens exclusivas aqui dos carros que estavam guardados dentro do pátio. Esse aqui é a porta traseira dele, é diferente. Esse aqui é duas portas. Duas portas. E o outro é três portas. Totalmente elétrico, vidro colado. O cara já bateu ali, mano, falar pra vocês. Né? Tem uns motoristas que eu vou falar pra você. O cara não nasceu pra dirigir ônibus. Né? Ah, e ele tem o lado de fora, a solicitação de abertura de porta. Roda com 8 furos, alumínio. Provisor expandido. Manobrando aqui, ó. Itinerário traseiro, câmera de ré. Aqui com 8 furos, outro com 10 furos, 3 portas. Passar. Ah, na porta dianteira, a solicitação de abertura de porta. Igual na Europa, né? A pessoa clica naquilo ali, ela abre. Olha aqui, eu tô aqui no Empório 44, 47 fazendo as imagens desse micão. Meu carro tá do lado de fora, o carro tá ali. Dele, esse aqui é o curtinho, ele tem duas portas. Esse é o lançamento aqui no Pátio 47 desse modelo.
solicitação de abertura de porta. Pedindo um detalhezinho branco. Aqui o 3 portas. E ali é o 2 portas. Ainda tem um menorzinho, ainda com rodinha de. Com roda de pneu 255. Esse aqui é 265 esse pneu. Esse é 275, tem um com meu pneu menorzinho ainda. A linha frente. Saindo um Ankai menorzinho. E é com um farolzinho redondo. Motorista mil. E grossão aqui pra tirar o cara. Escuta nem barulho do ônibus. O pessoal pisa no freio, barulho do freio maior que o barulho do motor. Isso é bonito. Eu gostei dessa carroceria. Tomara que quebre o monopólio das empresas nacionais aí. É difícil pra tirar, mas tá saindo. Dele. Olha o itinerário dele, cara. Itinerário, que bonito. Bonito esse aqui. Esse é bonito a frente dele. Estamos aqui no pátio 47 aqui, ó. Participando do lançamento do Ankai. Muito bonito esse aqui, ó. A caixa itinerária dele é muito bonita. Esse aqui é um pouquinho maior. Esse aqui deve ter, esse aqui tem 13 metros, aquele ali tem 10 metros, de trás tem 9 metros. Dificuldade para poder fazer a manobra aqui. Yeah.
Esse aqui é o padrão 13 metros. 13 metros, 11 metros e 9,80 metros. Aqueles que tem menos de 9,80 metros, menorzinhos, acho que tem, deve ter uns 8 metros. Esse tá em meio bração, hein? Olhar aqui o pequenininho, olha como é que é a porta dele, pô. A porta dele é igual do Caio Vitória, aquela que entra pra dentro, ela não é uma folha só, muito bonita. Vamos ver aqui ó, sou a válvula de abertura de porta. Vamos ver aqui o painel dele, ó. Muito bonitinho, olha o cheiro de carro novo, é outra história. Olha o painel aqui dele, esse aqui é o Ankai elétrico. Totalmente elétrico, até com comunicação a bordo, câmera de monitor de câmera. Olha só que lindo esse aqui, cara. Acelerador e freio, 100% elétrico esse Ankai. Vamos ver mais a frente dele. Iluminação do motorista, quilometragem que perde as esperança. Porta da folha da porta dele, lembra o Caio Vitória. Ela dobra pra dentro, posto de motorista. Esse aqui é um micrão, menor que o que eu fotografei ali. Esse aqui é mid mesmo, tá, tamanho de um micro-ônibus. Olha o tamanho dele. E é piso baixo, hein? Piso baixo tem esse degrau aqui por causa do trem de força, mas ele é piso baixo, muito lindo, cara. Eu gostei, sinceramente, aqui elogiado nas redes sociais. Esse micro-ônibus, tem um evento.